A paz do Senhor Jesus, queridas do meu canal Luz Santos. Eu estou aqui com uma jovem que ela vai contar uma revelação em sonhos, que é muito importante para você que é pai, para você que é mãe, vocês que têm suas crianças, e suas crianças ficam aí, ó, assistindo televisão, esses desenhos malignos, que traz mensagens subliminares malignas, terrível para a mente da criança. E eu quero que, por favor, ouça esse áudio com bastante atenção. A moça não quer se identificar e nós iremos respeitar isso. Então, o que queremos é que vocês ouçam o que ela vai falar sobre um terrível sonho que ela teve, que na verdade é um despertamento, não só para ela, mas para todos aqueles que gostam de assistir televisão. Então, jovem, eu gostaria que você começasse aqui a contar a sua revelação em sonhos. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus para todos. Há um tempo atrás, quando eu era criança, foi o meu primeiro sonho. Eu tive um sonho com o desenho Scooby-Doo. Para quem não sabe, eu era muito fã, eu era apaixonada pelo desenho Scooby-Doo e eu amava aquele cachorrinho. E não só os desenhos, mas os filmes do Scooby-Doo. Eu amava todos e gostava. Mesmo apesar de ver que já eram demônios, no filme apareciam demônios em forma de cachorro, mesmo assim eu gostava, porque eu achava o Scooby-Doo um máximo. E um dia, quando eu era bem criança mesmo, eu estava de olhos abertos, eu tinha muito medo. Eu já era uma criança que sofria muita perseguição em sonhos pelo diabo, e eu de olhos abertos tinha acabado de deitar, tinha encobrido minha cabeça com a coberta, porque eu era medrosa mesmo, e eu comecei a ver aquele cachorro entrar no meu quarto. Ele veio entrar no meu quarto e ele pulou em cima de mim, e era o Scooby-Doo. Que A horror! princípio, eu pensei que ele fosse brincar comigo ou qualquer coisa do tipo, mas não. Ele pulou e colocou as duas patas na minha garganta e queria me matar. Ele queria levar a minha alma. Ele falou que ia levar a minha alma. E ele falou que ia levar a minha alma. Começou a apertar a minha garganta com as duas patas. E eu não sabia o que fazer. Eu comecei a gritar. E eu vendo isso com o olho nu. Só que não saía nada da minha boca. Eu não conseguia clamar o sangue de Jesus. No meu pensamento, eu queria clamar o sangue de Jesus. Mas só no pensamento não saía da minha boca. A minha boca estava paralisada. Eu sei que muitas pessoas já teve isso, paralisia do sono. Quando você acorda, você abre os olhos, só que você não consegue mexer o corpo, sabe? Então, isso que aconteceu comigo, eu tive uma paralisia do sono. E nisso que o Scooby-Doo ele estava me matando, ele falava para mim que ele ia levar muitas almas para o inferno, que ele era um deus do inferno. E nisso ele tentava me matar e ele falou que tinha chegado a minha vez, porque eu ficava cultuando homenagens a ele, eu ficava adorando ele, eu passava horas do meu dia com ele. Porque não sei se vocês se lembram, mas no SBT passava Scooby-Doo. Todo dia de manhã passava o desenho Scooby-Doo e eu assistia, era umas 11 horas da manhã. Eu era viciada naquele desenho. Todo dia eu tinha que parar o que fosse para poder assistir aquele desenho. Às vezes perdia a hora da escola para poder continuar assistindo o desenho. Mas nisso, gente, continuando, quando o Scooby-Doo ele estava quase conseguindo tirar todas as minhas forças vitais, entrou uma luz no quarto. E essa luz ela surgiu tão forte, tão resplandecente. Eu não conseguia ver o rosto, mas eu vi que era em formato de um homem com uma autoridade enorme, com um poder enorme. Não conseguia ver o rosto, mas as vestes dele era branca, e ele simplesmente estendeu as mãos e falou assim: "Com ela não, nessa alma você não toca." E aquele animal, o Scooby-Doo, ele se explodiu e caiu um monte de pedaços dele no chão e se tornou em cinza. Aí, Aleluia, glória a gente, Deus. eu consegui falar, eu consegui, sabe, despertar. Com os olhos abertos eu já estava, mas aí eu consegui me mexer. E desde então eu não assisti mais aquele desenho. E o engraçado é que anos se passaram, muitos anos se passaram. Hoje eu já tenho 22 anos, sou casada e novamente, ainda por essa semana, semana passada, perdão, eu estava dormindo ali no meu quarto, no colchão, quando de repente eu comecei a sonhar novamente com esse cachorro. Eu sonhei com o Scooby-Doo, eu sonhei que eu estava numa chácara onde eu morava juntamente com meu irmão. E de repente aquele cachorro ele veio, ele estava primeiramente em forma de um cachorro que era nosso, que parecia ser amigável. E eu chamando aquele cachorro para vir brincar comigo, porém ele não me reconhecia, ele estava invocado comigo. Quando de repente ele veio para cima de mim bravo, querendo me atacar de todas as formas. E ele se revelou, se transformou no Scooby-Doo.
Conforme ele se transformou no Scooby-Doo, e eu falei, Scooby! Ele foi se transformando num demônio, um cachorro horrível do inferno. E ele falou que ele era sim o Scooby-Doo e que ele ia levar muitas almas junto com ele, porque muitas crianças, jovens e adultos têm prestado culto a ele indiretamente, porque muitas pessoas não sabem, mas eu estou aqui porque eu creio que isso foi uma revelação de Deus para nós, jovens, crianças, adultos, tomarmos cuidado, para que os pais venham tomar cuidado com os seus filhos, com aquilo que assiste, porque muitas das vezes pode parecer um desenho inocente, algo inocente, mas você não sabe, jovem, você não sabe, Senhor, como o demônio ele trabalha na mente dos seus filhos, dos pequeninos, que muitas das vezes têm mais discernimento do que a gente e conseguem enxergar aquilo que a gente não enxerga. Então tome cuidado. Naquele momento o Scooby-Doo ele estava pulando em cima de mim e ele falou que a Disney era consagrada de Satanás, e todos aqueles jovens, adultos e crianças que assistiam os filmes da Disney, que passavam ali horas dos seus dias assistindo os filmes da Disney, estavam prestando culto a eles e iam para o inferno, estavam caminhando para o inferno, estavam servindo e adorando a ele, mesmo sem saber. Então eu estou aqui para deixar esse recado com vocês. Foi um sonho de pura perturbação, eu lutei muito, muito, foram horas lutando contra aquele cachorro e ele falando que eu não ia impedir dele levar muitas almas, porque eu creio que Jesus tem um chamado na minha vida. E eu já fui revelada várias vezes que Jesus ele está perto de cumprir tudo que ele tem para a minha vida e que ele vai me levantar e que eu vou ganhar muitas almas para ele. Aleluia. E eu sei que Satanás Glória é revoltado contra a minha vida por causa disso. E ele tenta me atingir de todas as formas, na área sentimental, espiritual, de todas as formas ele tem tentado contra a minha vida. Mas eu creio que maior é o Deus a quem eu deposito a minha Aleluia. Fé, a minha Glória confiança. A e Jesus até aqui tem sustentado a minha vida, mesmo Graças sendo falha, miserável, pobre, pecador. O amor e a misericórdia dele tem me alcançado. Eu estou aqui para deixar esta mensagem com vocês. Tome muito cuidado, jovens, crianças, adultos. Tome cuidado com tudo que você assiste, porque muitas das vezes os olhos, a carne não sente, mas horas depois a alma é perturbada em sonhos ou até mesmo através de visões. Então tome muito cuidado. Este sonho, eu creio, foi um alerta de Deus. Tome cuidado, pessoas, com aquilo que você assiste, com coisas que foi consagrada. Ore por tudo que você tocar, aquilo que você for ingerir. Ore, agradeça ao Senhor. Peça que livre de todo mal, que te dê discernimento para quando você vê algo, para que Deus ele te mostre o oculto, te revele o verdadeiro por trás daquilo. Tome muito cuidado, gente. Eu estou aqui mesmo para deixar esta mensagem com vocês. Cuidado com aquilo que vocês assistem. Cuidado para não colocar a alma de vocês em risco, porque a salvação ela é uma só e o único que pode nos salvar é Jesus. Amém, irmã. Eu agradeço por você estar dando aqui o seu testemunho dessa sua revelação em sonhos, que com certeza é também um grande despertamento da parte de Deus. E ouvindo a irmã aqui contar o sonho que a irmã teve, esse grande alerta do Senhor, eu me lembrei de quando eu tinha ouvido o testemunho de um irmão, que ele tinha televisão na casa dele e às vezes as pessoas chegavam para ele e falavam assim: irmão, é pecado assistir televisão, Deus não se agrada, a televisão tira o nosso tempo, filmes, novela, futebol, tira o nosso tempo, atrapalha a gente não ora, não lê a Bíblia. E aquele irmão, ele conta no seu testemunho que ele ficava até chateado com esses irmãos, porque ele falava assim: a televisão não me atrapalha em nada. Eu assisto televisão, mas eu não deixo de ir para a igreja por causa de televisão. Eu não deixo de ir para a igreja por causa de futebol. E ele disse dessa maneira: eu só acredito se Deus me mostrar. E aí, queridos, passou e ele mesmo conta no seu testemunho que uma certa feita, ele estava lá na casa dele, ele estava sozinho, ele estava assistindo um filme. E de repente, queridos, de repente, algo assustador aconteceu. De repente, um demônio terrível saiu de dentro da tela daquela televisão e agarrou na garganta daquele irmão. E ele começou a gritar em desespero naquela batalha espiritual. E ali, meus queridos, ele diz que de repente ele viu que a alma dele começou a descer ao abismo. E quando a alma dele começou a descer ao abismo, ele começou a clamar por misericórdia, a pedir ao Senhor Jesus que perdoasse ele, que tivesse misericórdia dele, que desse uma chance para que ele voltasse à terra
e desse esse testemunho, porque aquele irmão, naquela hora de desespero, naquela batalha espiritual, ele falou para o Senhor que ele iria contar para todo mundo que Deus não se agrada da televisão, que as pessoas que tivessem televisão, que tirasse de dentro da sua casa, de dentro do seu lar, que não deixasse as suas crianças, os seus filhos ficarem assistindo essa televisão, porque esse aparelho é de Satanás. E ali o Senhor teve misericórdia e aquele irmão venceu aquela batalha espiritual em nome de Jesus e ele voltou para o corpo dele. E ali, amados, quando ele acordou, né, daquela visão, daquele despertamento, ele fez aquilo que ele tinha prometido ao Senhor, nas igrejas, por onde ele passava, ele dava esse testemunho. Então, minha querida irmã, eu te agradeço, Deus abençoe por estar participando, né, aqui do canal Luz Santos. E dando o seu testemunho. Muito obrigada, irmã. Imagina, obrigada a vocês, gente. Fiquem com essa palavra que eu creio que é um alerta de Deus. Não julguem, não comece a julgar falando que é mentira, não fale aquilo que vocês não sabem. Não fale. Antes de tudo, eu vou falar algo que está na Bíblia. Examine as escrituras e veja se os espíritos vêm de Deus. Então tome muito cuidado, porque muitas das vezes eu vejo canais trazendo revelações ou algo que Deus tem colocado no coração para alertar e muita gente tem blasfemado contra o Espírito Santo. Blasfêmia contra o Espírito Santo não tem perdão. A palavra de Deus diz que nós podemos duvidar, mas não podemos afirmar que algo é de fato ou que não é. Então, se você está na dúvida, comece a orar, buscar Jesus para saber se é Ele que tem falado. Mas nunca acuse um irmão falando que não, aquilo não vem de Deus, que não é Deus que está falando. Cuidado, irmão, vigia, porque não pode se brincar com a palavra de Deus e muito menos com o Espírito Santo. Fique com a palavra de Deus, irmãos. É verdade, irmã, você fez eu lembrar esses dias atrás, eu excluí um comentário assim, que eu deixei melhor, quer dizer, eu achei melhor excluir, porque tinha um testemunho lá e a pessoa escreveu que aquilo era mentira. E, irmãos, eu quero falar uma coisa para vocês, que nem a nossa irmã acabou de falar. Meus irmãos, se vocês não acreditam que a revelação, que a visão vem de Deus, dobre o joelho. Faça as campanhas de jejum e oração. Deus me revela, eu quero saber, é verdade? Isso mesmo é pecado? Não te agrada? Senhor, eu devo mesmo tirar a televisão de dentro da minha casa? Porque eu sei, queridos, vamos ser prudentes agora. Existem irmãs que são casadas e seu marido não é crente. Deus sabe que você tem que respeitar ali seu esposo. Então, se seu esposo ele quer a televisão dentro de casa, amém, minha irmã, fica quietinha em espírito de oração, ore pelo seu esposo. Não vai lá contender, brigar com ele, porque Deus não se agrada disso, minha amada. Então, fica lá quietinha em espírito de oração, ore pelo seu esposo, que Deus vai fazer uma obra, vai libertar ele e essa televisão vai sair de dentro da sua casa. Do mesmo jeito, meu irmão, talvez o meu irmão é crente e a sua esposa, os seus filhos não é. Então, haja com sabedoria. Ore ao Senhor, Deus, eu quero que o Senhor tire essa televisão de dentro da minha casa, porque isso está atrapalhando o meu lar. Comece a jejuar, a orar e a perseverar, a esperar com paciência, mas não desista. Não desiste de orar, não desiste de clamar ao Senhor, que o Senhor ele vai fazer a obra na tua casa, no teu lar e na tua família. Então, queridos, eu gostaria que vocês ficassem com esse testemunho. Clica aí, ó, em compartilhar, meus amados. Vamos juntos levar essa mensagem do Senhor, esse alerta de Deus, porque existem muitos crentes, muitos lares de cristão, que eles têm televisão dentro de casa e deixam os seus filhos assistirem esses desenhos, né, irmã? Sim, é verdade, irmãos. Então, tomem muito cuidado. Fiquem com este alerta que eu creio que vem de Deus. Se você não está acreditando, não crê, ore. Porque eu tenho fé que o mesmo Deus que me mostra e me revela as coisas, independente de qualquer situação da minha vida, se você dobrar os seus joelhos e orar, ele também vai te mostrar. Você só precisa ter uma atitude de ter intimidade com Deus. Verdade. Busque intimidade com o Pai. Ele é seu melhor amigo, ele é seu Pai, ele vai te mostrar. Deus revela, viu, irmão? Fiquem todos na paz de Deus. A irmã aqui do canal Luz Santos vai estar encerrando o vídeo. Abraço a todos. Amém, irmã. Deus abençoe. Muito obrigada pela sua participação aqui no nosso canal Luz Santos. Agradeço a Deus pela sua vida. Deus abençoe o seu lar, irmã. O seu esposo, Amém. Toda a sua família. E Deus também abençoe a todos os inscritos aqui do canal Luz Santos. E você
que ainda não é inscrito, nós te convidamos a se inscrever no canal. Não esqueça de tocar no sininho das notificações para que a plataforma do YouTube te envie informação dos próximos vídeos que virão. Deus abençoe a todos grandemente e fiquem todos na paz do Senhor Jesus.